Nos episódios anteriores do Tô de Mudança. Você vai ver, então esse é o nosso showroom, onde nós temos as soluções de áudio, vídeo e automação. Fechou, cara. Nossa proposta. Vamos lá, então. Então, Esther, essas foram as escolhas que a gente fez. E agora que o projeto tá pronto, né? Bora pra obra. Vambora. Uma cidade tão linda com uma praia dessas, não é à toa que tem tanta gente caminhando logo cedo. Casa nova, vida nova. Parece que a mudança está fazendo bem ao Wagner. Primeira missão finalizada com sucesso. Agora vamos em frente, porque o dia de hoje vai ser cheio. Meu nome é Edilson, né? Eu sou um dos sócios proprietários, eu e meu irmão somos donos da Camargos, né? E a Camargos, ela surgiu em 2014. O diferencial nosso, um produto bom, com qualidade, né? A gente trabalha hoje, né, com marceneiros, não é plano de corte, né? É um produto diferenciado, que é um móvel sob medida. É o marceneiro que produz o móvel. É um projeto que a gente atende arquitetos, né? Que o arquiteto nos manda, a gente faz. A maioria o plano de corte não consegue fazer, a gente faz. Ferragens, né? Trabalha com uma ferragem boa, dobradiças inox com amortecedor, corrediças ocultas com amortecedor, 100% MDF, fundo 6mm, um produto mais aceito no mercado. O principal item que você deve se preocupar quando você vai atrás de parceiros é sempre analisar os acabamentos, se possível você visitar algum apartamento que eles executaram para poder ver os acabamentos, também se identificar com a empresa, com a maneira que a empresa trabalha, né? Em relação também a prazos de entrega, os materiais que eles trabalham, também é muito importante, né? E sem contar também de uma pesquisa rápida, né, no mercado, credibilidade e tudo mais, isso é muito importante. Então, Wagner, como tu viu já o nosso processo de corte, agora vou te mostrar aqui o nosso processo de pré-montagem. Tá. Depois que corta lá, vem para montar aqui. Isso, vem para cada bancada, né? Tá. Onde o marceneiro faz a pré-montagem, monta, confere as medidas de novo, faz os ajustes, né? Por exemplo, aqui essa cozinha, né? Tá colocando aqui as portas delas, né? Faz a regulagem. E os clientes costumam vir aqui para ver como é que tá ficando? Com certeza, a maior parte do nosso cliente, ele faz a visita na firma. A gente já mostra de onde saem os móveis e tudo. Que legal. Isso é um processo legal, né? Que ele praticamente acompanha isso aí tudo. Depois que você faz essa pré-montagem, confere que tá tudo certo, aí depois você já vai embalar ele? Sim, daí o marceneiro desmonta aqui, né? Aí vem o processo de embalagem. A gente faz essa embalagem aqui com plástico bolha, né? Aí passa um estresse por volta dele ali, tudo bem, bem amarradinho para não ter perigo de soltar, de bater um no outro ou ralar um no outro quando vai carregar. Todo um cuidado para chegar da melhor forma na casa do cliente. Se chegar arranhado, o cliente já vai querer. Aí tem que trocar. Vai né? querer que troque.
Então na hora que chegar no meu apartamento já é mais rápido esse processo Com certeza. do que aquelas outras empresas que fazem geralmente montagem dentro do apartamento, Isso, sujeira. Vira uma bagunça, né? Lógico, vai ter alguma pequeno Normal. Né? detalhe de corte, mas isso é normal, né? Sim. Então o projeto hoje do apartamento inicia como? Cortes de áreas molhadas primeiro. Corta-se todas as áreas molhadas, pré-monta na fábrica, né? Faz os ajustes necessários, posterior monta, retorna para a fábrica e corta o restante. O que é o restante? Home de sala, suítes, né? Cortou, vai lá e pré-monta para finalizar a parte de marcenaria, né? Para que isso? Para não atrasar a próxima empresa que vai executar o projeto. Se eu fizer todo o apartamento e liberar posterior para a marmoraria, acaba atrasando, né, a parte de instalação das pedras. A marmoraria hoje é um complemento da nossa marcenaria, né? Então, muitas vezes que o cliente vem aqui e fecha conosco a marcenaria, eles 99% fecham a marmoraria junto, porque ele já quer uma coisa mais fechada, né? Então se adequou para nós e para o cliente, a comodidade ficou muito boa para o nosso cliente também. A chegada do material, né? O processo é feito lá dentro. Chega o material aqui, chegou o material, a gente descarrega ou com uma ponte, pegou aqui, descarrega, ou o próprio caminhão que tem o guindaste, né? Pegou o material, descarregou aqui. Esse equipamento é usado para isso, para pegar Isso. a pedra e... Esse pega a pedra aqui para levar para a máquina, para corte. Ou pega dentro do caminhão que vai descarregar aqui, né? Vai ser descarregado o material, pegou, descarregou aqui e segue o processo. Tá. Ó, Então daqui... a gente descarregou vai o pra lá. material, já está separado por clientes, né? Separou o material, veio para corte. O que vai acontecer? O operador da máquina vai pegar, pegou, leva para a mesa da máquina, largou em cima da mesa, tá? Vai ser feito o programa para corte. A máquina vai ser cortada todas as peças aí conforme o projeto que foi vendido. Eu vi que o pessoal tava jogando água aqui. Para que serve essa água que eles jogam? A água é para refrigeração de corte, para refrigerar o corte do material. E outra é para o pó, né? O processo de pó. Pois é, porque eu imagino que deve fazer muito Nossa, pó. Muito pó, muito pó. E se não usasse água, talvez... Se não fosse- usasse a água, nós estaríamos sufocados, não podia nem estar falando agora. Legal. Muito pó mesmo. E a programação, tudo é via Programação tudo CNC. É feita toda a programação direto no painel do dela. painel da máquina. Isso. Legal. Faz todo o processo de corte aqui. Esse Pode ser posto de todos. trabalho aqui é para fazer a montagem? Para fazer a montagem. O pessoal vai pegando e já vai montando conforme o desenho. Aí eles pré-montam aqui, vai lá para frente para ir montar na casa do cliente. No caso, na tua casa, né? No teu apartamento. Na minha casa. Aí na cozinha ele escolheu essa pedra que é o quartzo quencho, que ele é um cinza bem clarinho, então ele combina com qualquer MDF, né? No lavabo ele escolheu o ônix, que é uma pedra translúcida. Ele pode ser iluminado também, então à noite você pode acender e fica lindo. Na área de churrasco, ele escolheu o preto São Gabriel polido, né? Que ele é uma pedra mais rústica, que nós temos também o São Gabriel escovado.
porém tem mais brilho. Essa é uma pedra mais rústica, ideal para a área de churrasco. Passei boa parte da minha vida trabalhando com música, sou apaixonado por música, canto, toco violão, aprendi recentemente a tocar teclado, um pouco, básico, mas muitos anos eu vivi, foram 12 anos que eu vivi profissionalmente da música, fiz mais de 800 shows por todo o sul do Brasil e essa é a minha grande paixão. Eu sempre falo assim, se eu pudesse um dia ter vivido exclusivamente de música, eu tinha feito isso. Que o Wagner é apaixonado por música, nós já sabemos. Mas que ele foi visitar uma fábrica de equipamentos de som? Essa eu quero ver. Meu nome é Michael Gersberger, eu sou gerente de vendas e eu cuido de novos canais de venda da Fran. A Fran fez 62 anos e eu acho que o que identifica a Fran muito é a capacidade de se moldar ou de se ajustar com o que o mercado precisa. E o que agora está em alta realmente é o mercado de sonorização de ambientes. Se a gente parar para pensar, todo tipo de ambiente pode e deve ser sonorizado. E a Fran encontra soluções de sonorização para cada um desses ambientes. Uma dica que eu considero super importante é definir o que você vai querer com aquele sistema de sonorização. As pessoas normalmente têm bastante dúvida com relação a isso. Se eu vou só escutar música, é um tipo de sistema. Se eu vou escutar música e assistir filme, é um outro tipo de sistema. Se eu moro num apartamento, muito cuidado com a quantidade de som que você vai colocar lá. Por mais que você goste, pode ser que você não possa aproveitar ou usufruir daquilo tudo que você está imaginando. Então, Wagner, bem-vindo à Fran. Obrigado. E eu vou começar então mostrando um pouquinho aí do nosso processo de produção. Tá ótimo, vamos lá. Vamos começar aqui pelo nosso almoxarifado, Tá. onde a gente tem armazenados bastante produtos da nossa unidade 2, onde a gente faz injeção plástica, que é onde ficam os gabinetes. Então tudo por moldes, é injetado a parte de trás e a parte da frente. E aqui na linha ela é encaixada e se transforma numa caixa de sobrepor. E esse daqui então ele está armazenado aqui no almoxarifado, esperando para ser levado para a linha de produção para fazer todo o processo aí de montagem e poder ser estocado na expedição para ser vendido. Muito legal. Toda a linha da Fran passa por aqui. Quase tudo passa Quase por tudo aqui. passa por Aham. aqui. Então, aqui a gente tem o nosso centro de usinagem 1 e 2. Aqui a gente tem um exemplo de usinagem que a gente fez naquela máquina lá. A gente fez o projeto lá em cima, né? Criou um designer, inclusive isso aqui é um protótipo que a gente está fazendo. E no centro de usinagem eles programam e a máquina grava conforme o projeto. Também, que é a nossa pintura eletrostática. Que o que é? A gente recebe a peça da estamparia, né? Que é a peça crua, sem nenhum tipo de pintura. Até aqui ela tá com a marcação do produto que vai ser usado e o lado da face, então, que é para ser pintado. Que a pintura eletrostática nada mais é que a tinta recebe uma carga elétrica oposta à peça, ou seja, os dois vão se atrair. Então ele vai passar por uma estufa aquecida, onde essa pintura em pó ela se liquefaz
e ela se torna nesse acabamento uniforme e liso que a gente está vendo saindo aqui. Depois da arte, ele vai para a linha de montagem. Arte, logo. Isso. Vai toda a parte de ajuste, dispositivo, chave. Então aqui já é uma peça do quebra-cabeça. Que legal, muito show. Aqui a gente tem também uma máquina de serigrafia que a gente faz a parte de serigrafia dos tampos de madeira. Então esse aqui é o tampo de um modelo de uma LC 250, que ela sai aqui da esteira pintada, toda preta. Então aqui fica a parte crua da madeira, onde fica o canal para a gente fazer os encaixes. Aqui passa cabo de força, alça, antena FM e aqui gravado a arte do produto. Nosso setor de PCI, onde a gente faz a montagem e inserção das placas de circuito impresso. Sim. Então nessa sala a gente recebe as placas de circuito impresso, onde todas essas máquinas fazem a inserção de cada componente desse. Então aqui a gente tem uma placa de circuito impresso de face simples, onde aqui embaixo a gente tem já inserido todos os componentes SMD que foram inseridos na sala. Então ele é inserido e colado e ele vem para cá, onde essa linha vai fazer a inserção dos componentes PTH, que é toda a parte de inserção de chave, conector, potenciômetro, que vão fazer os ajustes de volume, equalização. Vai passar pela máquina de solda, onde a gente vai fazer os testes aí e aprovar no nosso teste de qualidade. Então, aqui é onde tudo se conecta. Aqui a gente tem toda a parte de linhas de montagem, tanto de caixas de som, amplificadores para sonorização. Então tudo que a gente viu lá atrás nos outros setores se junta aqui. Então, parte aqui... mais crua. Isso. E aqui ele começa a realmente virar o produto. Virar o produto, É onde o alto-falante vem pronto, é colocado no produto, o painel pronto é colocado no produto. Monta, testa, caixas, embala. Pode parecer um exagero, mas dá para fazer dentro de um apartamento um sistema no mesmo nível do cinema ou até melhor. Para um sistema de home, nunca esquecer do sub, usar caixas acústicas adequadas para o sistema, como a que a gente está usando no apartamento. Em frente à TV, duas anguladas, sobre o ponto ouvinte, que é o sofá, outras duas arandelas ou caixas acústicas de embutir retas, um sub e um amplificador escondido atrás da TV, para mim é a receita perfeita para você conseguir ter um sistema de alto nível com baixo custo, provavelmente atendendo aí 90% das necessidades. Enquanto isso, lá no apartamento as obras já começaram. O isolamento a gente faz para proteger a proteção do chão, para não ocorrer o risco de danificar, né? A gente faz isolamento tanto no hall de entrada e no apartamento. No apartamento a gente faz isolamento total, né? Para não correr o risco de risco ou dano, para danificar o apartamento.
gente instala perfis de LED, tanto no gesso quanto nos móveis, é muito importante a gente prever aonde a gente vai alocar as fontes do LED. Tá? Quando a gente tem o perfil no gesso, o que acontece? O que pode acontecer? Essa fonte ficar dentro do gesso e quando o cliente precisa trocar, ele precisa abrir um buraco no gesso. E ninguém gosta disso, né? Então, aqui na obra do Wagner, em todas as obras que a gente cuida, como que a gente faz? Essa fonte, ela tá pendurada aqui, porque vai vir um móvel e essa fonte vai ficar escondida dentro do móvel. Assim, quando o cliente, né, no caso o Wagner, precisar trocar essa fonte, ela já está de fácil acesso para que ele não precise abrir um buraco no gesso e ter uma dor de cabeça maior. Confira o que teremos no próximo Tô de Mudança. Que é o que vai ficar mais aparente, né? Ai, bem legal, bem lindo. Tecido bem gostoso isso. Nós estamos cortando os tecidos para preparar as cortinas. Na hora da escolha entre cortina e persiana, a gente mesclou, tem cortina e persiana no apartamento de Wagner.